Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com modo carreira treinador aqui com Brooklyn Nets na NBA, certo? Galera, obrigado mesmo pelo envolvimento de vocês aí nos últimos dois vídeos, né? Vocês estão participando bastante e isso só me motiva a gravar mais ainda dessa série. Então, se você gosta, não esqueça de deixar sempre aquele like e aquele comentário para ajudar aqui, valeu? Tava dando uma olhada aqui no mock draft, né? O que é o mock draft? É a simulação de como está o draft até o momento. Nós temos duas escolhas no top 14, né? O top 14 seria... a escolha do Zonas está aqui em 12º, né? Seria as escolhas que vão para a loteria. Se você não manja nada do draft, vou deixar na descrição um vídeo que eu explico como funciona o draft da NBA. Vai lá e dá uma olhada. Bom, muita gente me pediu, Jota, troca o Brook Lopes, Jota, troca o Brook Lopes, Jota, tira ele. Galera, eu tava dando uma olhada e apareceu essa troca aqui do Kevin Love e o Dante Jones, ou Dante Jones, né, não sei. Não faz diferença. Eu tô em dúvida e eu vou perguntar no Twitter, é claro. 2000 anos depois. Bom, galera, eu divulguei essa troca aqui lá no Twitter, vou mostrar pra vocês aí agora. Eu fiz uma pequena e rápida enquete aí, se a galera gostaria ou não dessa troca de eu trazer o Kevin Love pro nosso time. Cara, e vocês estão vendo aí que a maioria votou que não é uma boa troca com o Kevin Love. Eu também acho que não é, o salário dele é muito alto. Galera, se você quer participar dessas trocas, siga no Twitter, porque eu sempre vou colocar lá uma enquete pra gente mudar aqui, contratar ou trocar alguém no time, valeu? Bom, vamos lá. Vamos começar aqui então a simular, começar os trabalhos. E como eu falei pra vocês no primeiro vídeo da série, eu vou simular pelo menos 10 jogos e jogar um. Simular 10 e jogar um. Eu vi que ficou um pouco cansativo isso no primeiro vídeo, né? Então eu vou tentar não mostrar todas as simulações. Eu ainda vou simular, mas eu vou mostrar poucas, né? Algumas simulações. Vocês estão vendo aí que a gente perdeu, não tem problema nenhum. O time tá só começando. Mais uma simulação agora contra o Milwaukee. Desse jeito, galera, a nossa carreira vai andar mais rápido, né? Eu vou poder ter várias temporadas aqui, não só no Brooklyn Nets, quem sabe ir pra outro time, né? Será? Olha o Zé, ele terminou com 12 pontos. A gente acabou perdendo aí mais um jogo, né? Simulando mais um aqui, back to back contra o Milwaukee, dessa vez fora de casa. E vamos vencer, vencemos! 112 a 91. Bogdanovic fez 30 fucking pontos, cara. Brook Lopes aí com double-double, 23 pontos e 10 rebotes. Zeller também com double-double, nada mal, né? Mais um jogo simulado agora dentro de casa em Nova York contra o Washington Wizards. Mais uma vitória, 100 a 94. Muito bom! Brook Lopes com 35 pontos, cara. É muito difícil eu tomar essa decisão de trocar o Brook Lopes, mas eu acho que vai ser muito interessante se a gente conseguir trocar por alguém mais novo, que possa fazer parte da nossa reconstrução, certo? Mais uma simulação agora contra o Denver, ainda em Nova York, dentro de casa, né? No Brooklyn. Mais uma vitória, 97 a 84. Brook Lopes com 30 pontos. O problema do Brook Lopes, ele é bom, cara, mas o problema do Brook Lopes é que ele se machuca demais. E ano que vem, ele já vai pro último ano de contrato. Então, eu tenho que tentar uma troca com ele pra não ficar de mãos vazias, né? Porque renovar com ele vai ser muito difícil. Mais uma simulação, dessa vez contra o San Antonio Spurs no Texas. Aí é complicado. 142 a 85. Meu Deus, cara, olha essa surra. Vai ter volta, hein, Spurs? Vai ter volta. 18 pontos aí pro Jeremy Lin, 12 pro Lopes, o time não jogou bem, né? Bogdanovic com 12 também. Vai ter volta, hein? Vai ter volta essa derrota aqui. Humilhante pros Spurs, hein? Gasol com 24, Ginobili com 24. Meu Deus. Bom, olha aí então como é que ficou a situação do time aqui. Lin, Shifson, Bogdanovic, Bennett e Lopes, beleza? Por enquanto, sem nenhuma troca. Vamos então pro jogo aí do vídeo contra o Charlotte Hornets. Partiu! É isso aí, então vamos ver. Charlotte Hornets está 11-19, nós estamos 9-20. Vale lembrar que o Charlotte Hornets é o time que nós temos a pick do draft, né? Então, quanto pior eles forem, melhor para nós, né? Então, se nós vencermos hoje, é muito importante aí pra gente, né? Então temos que vencer principalmente dentro de casa no Brooklyn. Vamos ver se a gente consegue aí um bom basquete hoje, beleza?
Lin, calma. Costa aqui, Chifson. Parede. Não. Não fugiu. Vamos, Chifson, ouvi. Vamos pra três, garoto. Pra três! Marca aí. Perímetro. Brook Lopes, tá marcando o lateral. Brook Lopes, não. Ah, não, Brook Lopes. Protege o garrafão, Brook Lopes. Tá, calma. Vamos chamar aqui, Chifson. Não, Chifson, eu tô vendo. Calma, Chifson. Vamos desenrolar a jogada aqui, ó. Primeiro na parede. Isso, já fugi. Já fugi. Muita calma, Bennett. Anthony Bennett. Não. Fica. Não, corre lá, Bennett. Foi pra... Tá, trocou a marcação. Ah, Jeremy Lamb, sempre ele, cara. Sempre ele, Jeremy Lamb. Vou chamar aqui aparelho. Isso, Lopes. Lopes, cabeça de garrafão. Jeremy Lin, baby. Bora, Chifson. Não. Trabalho. Isso. Não! Que passe foi esse, cara? Vamos lá, vamos dentro. Vai acabar o tempo. Tem que forçar. Que caiu. Brook Lopes. Marvin Williams. Bennett, boa. Pirulito roubado. E vambora. O lance, Stephenson pendurou. Foi pro contra-ataque, Stephenson. Link, segura. Volta. Vem aqui. Vai pra direita. Bennett. Não, Bennett, fez errado. Vamos, Stephenson. Eu vi. Vamos pra três. Pra três. Tá quente o garoto. Calma. Não. Ah, joguei na cara do Kaminsky a bola. Não, fica no Jeremy Lamb, né? Tem que ficar que ele vai sempre mandar dali. Fica aí, fecha, Hamilton. Lamb, tá marcado. Calma, que o Patrick fica nele. Não. Aí complica, hein, time? Vamos trabalhar, vamos chamar aqui a jogada. Hyundai, Luiz Escola. Já fui! Hyundai. Trabalha, Escola. Jeremy Lin. Lopes! Deixa que eu resolvo aqui. Chamar a parede aqui do Lopes. Calma, não, Lopes, volta. Já fui. Sai. Bela infiltração do Jeremy Lin. Fica nele que eu vou roubar essa bola. Vamos roubar essa bola. Defesa. Não. Ai, velho, deixaram o cara sozinho. Bora ali. Lopes, não, Bennett. Fica, faz a parede. Bennett, vem. Bora, Lopes. Boa passagem, Hyundai. Excelente passagem. Bela leitura de jogo ali. Passou muito bem pra enterrada. Fica nele. Pega. Rebote. Boa, Lopes. Finalmente, pelo menos isso. Bora. Ai, acabou o tempo. Achei que ia dar tempo de chegar lá pra chutar, mas acabou. 54 a 48. Half time, baby. And we hope you've enjoyed our first half of action. I'm Ernie Johnson welcoming. The first quarter for the Hornets was fairly even. Some good moments from both teams, but as the first period wrapped up, they trailed by two. They really touched on the right formula in the second quarter as they were able to pull out to a 6-point lead before the halftime break. Kenny, let's get your take on Charlotte. Well, I see a team that's playing smart, moving the ball around to the open man, just taking what the defense gives them. There's a And that about wraps it up, as the second half is just moments away. Now down to Kevin Harlan and the rest of the crew, and we will see you after the game, won't we? Yes, we will. Bora. Protege. Sai do Boltim. Pra quê, do Boltim, cara? Marca lá, time. Tem alguma coisa errada. Vem. Costa aqui, boa. Calma, Levar. Espera o Lopes. Não, era no Lopes. Jeremy Lin? Vamos, Jeremy Lin. Não era no Lin, não. Era no Lopes essa bola, hein, tio K. É mesmo? Vamos, Vasquez. Então, o Jeremy Lin pra descansar um pouquinho. Vamos tentar aqui. Vamos tentar infiltração, não. Vambora. Bogdanovic, vai dentro! Bogdanovic. Olha lá, o Bogdanovic, né? Não faz diferença. Boa. Vou chamar aqui, ó.
Belo passe, Hamilton. Fake. Segura, Hamilton. Isso, Hamilton. Com muita técnica, muita calma. Bota lá dentro. Olha aí, galera, os banners que eu falei no primeiro vídeo que eu expliquei, né? Olha ali, ó. Campeão da Conferência Leste em 2002 e em 2012 e 2003, né? Bem legal aí a história do Nets. E em breve nós vamos subir mais banners aí, hein, cara? Se a gente fizer essa reconstrução certinha, nós vamos conseguir chegar ao título da NBA, quem sabe, né? Não custa sonhar. Vamos voltando então pro último quarto, vamos te perdendo 74 a 68. Bennett, vai. Vamos, Hamilton. Hamilton, segura. Bora no post, Hamilton. Excelente, garoto. Excelente. Não faz feio não ele, hein? O escola. Bora, Vasquez, Vasquez. Não precisa apressar não, não precisa apressar não. Vem, Hamilton, de novo com você. Low post, low post. Hamilton, fake. Meu Deus do céu. Caiu. Aro, boa, rebote, boa, Stephenson, vambora. Agora sim, acelera, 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 acelera. Calma, calma. Opa, opa, lance, Stephenson. Bem, esperar a passagem, escola. Espera a passagem, chama, chama, vem, escola. Vem, picado, vambora. Ai, tá em cima da linha, tá em cima da linha. Calma ali, calma ali. É pra gente trabalhar essa bola aqui. Não, do outro lado. Ah, Lopes, Lopes. Não dá não, não dá. Assim não dá não, Lopes. Não dá pra praticar um basquete assim não. Vambora, Stephenson. Vambora, Stephenson. Vamos forçar aqui pra três. Fica aí a marcação, fica a marcação. Não, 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 não. Pra que dobrar? Cheguei, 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 cheguei. Ah, ah, porque todo mundo... Boa, rebate é meu, vambora. Eu já ia cornetar, ainda bem que essa bola não caiu. Vambora, Stephenson. Para, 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 para. Lance Stephenson, meu Deus, cara. Não, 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 não. Cheguei lento, cheguei lento. Boa, Lopes, nem vi. Prolito roubado. Vambora, escola. Passa lá, Vasquez. And the one. And the one tá expulso ali, tá ejetado, Marvin Williams. And the one com Vasquez, um contra-ataque excelente. Não, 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 Aro, rebote. Boa, escola, nunca critiquei. Vambora, vambora, Vasquez. Acelerar, acelerar, agora tem que acelerar. Calma, segura, espera o Bogdanovic. Olha nele, vamos, Chifre, se eu vi, vamos pra três, garoto. Pra três. 55-96, cara, aí complicou. Aí a vaca praticamente deitou aqui, parede boa, escola. Eu ouvi, escola, calma, vai. Vamos, escola. Ah, cadê a falta, velho? Bom, galera, vai acabando o jogo aqui. Vamos perder pros Hornets dentro de casa. Eu não acredito nisso, cara. 107-98, a gente não podia perder esse jogo porque os Hornets têm a nossa pick do draft. Complica, né? Complica, mas eu espero que os Hornets vá mal na temporada pra gente conseguir draftar lá no alto. 107-98, fim de jogo aqui em Nova York, torcida triste. Não abandonou o ginásio, né, como acontece normalmente, mas é uma derrota aí que não tava dentro dos planos, né? Até porque os Hornets não tá bem na temporada, tá pior do que os Nets, né? Tá pior? Eu não tenho certeza, mas acho que tá pior. Bom, enfim, vamos dar uma olhada aí na box score e ver como é que eles saíram. Dando uma olhada, ó, Lance Stephenson com 27 pontos, 25 minutos. Cara, tem que melhorar isso aqui, esse trabalho de minutos de cada jogador, que isso é que eu mais peco, né? Desde o 2K16. Lopes com 15 pontos, time não foi mal, né? Anthony Bennett com 3. Enfim, time... Olha o Lever, cara. É Lever ou Lever? Não sei como é que se pronuncia. Não faz diferença. Lopes com 15, 11 rebotes, Vasquez com 11. Olha aí, Lembe com 26, 24 na verdade, né? Jeremy Lamb sempre imita nos showcase, né, cara? Incrível. Olha o Marvin Williams com 19 fucking pontos, cara. Bom, galera, então é isso aí. Ah, eu esqueci de comentar no começo do vídeo, né? O Kemba Walker tá machucado há um tempão, né? Por isso que os Hornets estão mal na temporada. Enfim, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não esqueça de deixar sempre o seu comentário. O que nós podemos fazer aqui pra melhorar o nosso Brooklyn Nets. Lembrando sempre, siga lá no Twitter, cara. @jplays pra você ficar por dentro, porque... Pode ser que eu mande uma enquete assim, de repente, perguntando se vale a pena ou não alguma troca ou alguma compra aqui pro Brooklyn Nets. Sempre a galera do Twitter vai ajudar na hora que eu estiver gravando, valeu? Vamos no próximo, valeu. Fui.